No vídeo de hoje eu vou ser filho do Vegeta Super Saiyajin 5 aqui no Dragon Ball do Minecraft. Mas se você deixar o like em 3 segundos e comentar Vegeta, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário em 3 e 2 e o Mega Super Saiyajin no 1. Conseguiu? E se chegar em 2 mil likes, eu faço também o filho do Jiren aqui no Minecraft. Então agora bora pro vídeo. Esse peso de toneladas tá muito pesado. Como meu pai conseguiu ficar com esses pesos? Calma, eu vou. Agora sim, com o Super Saiyajin eu consigo. Já levantou sem o Saiyajin? Que vergonha, Trevor! Pai, você me deu pesos do Bills e Whis pra treinar. Você é filho do príncipe dos Saiyajins ou não é? Eu sou. Assim você nunca vai ficar mais forte que todos os filhos do Goku. Pai, você pegou meu celular que eu falei pra pegar lá no meu quarto? Eu trouxe, mas eu vou te dar depois se conseguir andar com esse negócio. Não, dá aí, por favor. Vai querer ficar no celular e não vai querer treinar, né? Não, é que é coisa importante da escola, pode vir notificação. Mais importante que o treino? Tá, calma, que eu vou comer uma carnezinha e vou começar a me acostumar mais. Eu acho bom mesmo. Não dá, pai, tá muito pesado isso aqui. Vai dizer que tu a carrega de boa, isso. Eu carrego de boa. Deixa eu ver. Ó. Ele é muito forte, meu pai. Eu até vou com isso. Tá, pai, no X1 sincero, quem ganha, você ou o tio Goku? Pera, faz a pergunta de novo? Você e o X1 sincero, quem ganha, você ou o tio Goku? É claro que sou eu, né? Eu sou o príncipe dos Saiyajins. O Gohan uma vez falou pra mim que eles sempre estavam em cima de tu. O quê? O Goku nem conseguiu o ego superior ainda. É, mas ele disse que tá bem forte, aí o Broly é mais forte? O Broly talvez seja. Pera, quem sabe você é que é a escola? O Gohan falou comigo? O quê? Exclui a mensagem do Gohan! Não, mas é uma coisa legal, deixa eu ver o áudio dele. Trevor, você viu uma coisa? Você não vai acreditar, meu pai conseguiu uma nova transformação. Pera aí, aluno, só tô mandando uma mensagem pro meu amigo. É uma nova transformação, você tem que ver. Tchau. Transformação? Ih, pai, eu acho que ele te superou de novo. Qual que é, então, dessa vez? Será que é uma transformação muito forte? Não sei. Eu falei pra não usar celular no treino, né? Agora me desconcentrou. O Gohan mandou um emotico de cauda pra mim. Cauda? Aham. Mas eu não tenho cauda. Nem o Goku tem cauda, né? E você tem? Eu tenho. Por que que o Trunks não tem e eu tenho? Aí eu já não sei. Não sabe, né? É porque você é filho do príncipe do Saiyajin. Inseto, para de usar o teletransporte assim! Pai, por que, Vegeta? Olha atrás dele, ele tem caldinha também. É verdade, eu queria falar pra vocês, olha o que apareceu de novo em mim. O quê? O que foi, Vegeta? Tá ranzinza de novo, ué? Vai cortar tua cauda. Vegeta, não, sai. Cortaram a minha cauda uma vez sem permissão, né? Não, senhor, você queria atacar o mundo, destruir tudo. E foi a Jirobe que cortou sua cauda. Sai dessa, Vegeta. mas e aí, estão treinando, é? Soube que você tem uma nova transformação, é verdade, Goku? Como se eu ligasse. Uma nova transformação. Como se eu ligasse. Além do instinto superior, vocês estão falando? Vamos só negócio. Essa transformação é incrível! Mas meu pai nem quer essa transformação, né? Não, é? Olha só minha caldinha aqui atrás, com você branquinha. Não vou ver! Olha minha caldinha aqui, Vegeta. Não vou ver! Olha, ela fica branquinha, bem legal. Não vou ver! Tu tá legal, filho? Não, mas tá legal. Eu queria mostrar mesmo uma nova transformação pra você. Qual transformação nova? E é uma coisa bem legal. Bem legal mesmo. Eu acho que a gente nunca conseguiu fazer isso na vida. Tem a ver com a cauda? Pessoa, tem a ver com a cauda? Tem a ver com a cauda. Deixa eu ver, cara. Você vê isso aqui, Vegeta. E você também, Trevor, olha só. Deixa eu ver. O quê?
Nossa, igual eu tava antes. Não, pera, não era isso aí, pera. Não acredito, Kakaroto. Não, Vegeta, para de falar besteira. Pera. Tem novo? Agora sim. É porque o instinto superior é muito forte. Nossa! O que é? Que é isso? Super, espera aí. Super Saiyajin 4. Sem peita, é melhor. Mas eu nem tenho 3, hein? 4? 4? Super Saiyajin 4? É, por isso, depois dessa cauda, quando eu fui me transformar em Super... Eu tava fazendo tipo Super Saiyajin 1, 2, e aí o 3, e quando eu fui, de repente, eu ia passar pro Blue, eu virei o 4. Cadê o Vegeta? Vegeta? Meu pai tá errado. Pai, você ficou brabo? 4! Pera. Pai, você tá brabo? Não! Tem certeza? Ele não tem nem o 3, né? Ah, Vegeta, desculpa. Tem certeza que tá brabo? Não, pera. Ele ficou chateado, acho, Trevor. Eu acho que ele tá brabo, mas ele disse que não. Eu não devia ter mostrado isso pra ele. Pai, você tá brabo? Não! O que você tá fazendo aqui? Vegeta, você tá bem? Não fica irritado, Vegeta. Você vai conseguir o Super Saiyajin 4 ainda, confia. 4? Aham. Super Saiyajin 4! Ah, Vegeta! Calma, não vai explodir tudo. Explosão final, não. 4? Eu não tenho nem 3. Vegeta! Não, pai. Não, pai. Não tenho 3! Calma, pai. Como conseguiu essa cauda de volta? Não. Como conseguiu? Não. Falar. Mentira, eu fui espirrar e ela saiu. Dança, então, dança. Não, senhor. Quer saber? Eu defendo agora, porque o Super Saiyajin 4 é muito poderoso. Você não! Ver. Cuidado! Quer testar meus poderes, Vegeta? Sabe o que você pode fazer? Dá uma voltinha no mundo aí pra ver o teu poder. Daqui a pouco você volta. Ah, tá legal. Vou mostrar pra ver como sou rápido. Eu vou muito, muito mais rápido nessa velocidade. Olha só. Fala comigo, Pai, você tá brabo. A gente pode conseguir o Super Saiyajin 4 pra você. Eu não tenho cauda! Eu posso resolver uma coisa então pra você. Eu não quero! Ai, ele fica muito irritado. 4! Onde é que a mamãe esconde esse sério dragão mesmo, pai? Ah, deve estar no quarto dela, sei lá. Eu vou ligar a luz aqui. 4! Pai, você tá um pouquinho irritado. 4! Ah, ali tá esse ser dragão. Bom, a mamãe geralmente pede pra ficar 5 anos mais nova, mas eu vou usar o pedido de jeito certo. Ela vai ficar brava comigo? Vai, mas não tem problema. Deixa eu pegar as 7 esferas. Era se eu conseguir pegar, né? Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto, agora é só ir lá fora e falar com o Shenlong. Mentira, é Shenlong. Pera. Aí? Eu tenho um pedido muito importante pra fazer. Por que que tá fechado isso aqui? Quem que fechou essa porta? Não consigo abrir! Quer ajuda? Ai, por que que tu fechou essa porta? Quebrei ela também. Você vai falando com o pai da Buma! Tá. Que isso, filho? Que pai, isso? Pai, você. Vai lá um pouquinho lá dentro. Por que que você tá com as esferas do dragão? É que eu só vou pedir uma coisinha rapidinho. Só não ia brigar com você? Shenlong, apareça e realize meus desejos! Shenlong, eu quero que meu pai tenha cauda, eu quero que meu pai vire o Super Saiyajin 5 e seja mais poderoso que o Goku, e ninguém vai deter ele! Seu pedido é uma ordem. Obrigado, Shenlong! Tchau, Shenlong! Minha mãe acho que vai ficar irritada porque vai ter que esperar 3 anos porque... meio que eu pedi os 3 desejos. Desculpa. Bom, tecnicamente, meu pai já deve estar transformado, só que ele nem percebeu. Será que ele percebeu? Pai! Que isso? Gostar? Pera, você não pediu isso pro Shenlong não, né? Você tá não só de Super Saiyajin 4, sabe o que você tá? O que é isso? Você não olhou no teu espelho até... Olha aqui. Eu tô parecendo o pai da Bulma. Como assim? O senhor Briefing? Ele tem cabelo branco! Não, você é de Super Saiyajin 5, pai! Não, mas cadê o ego superior? Não, que ego superior? Esse é melhor!
Ah, mas tem que ser roxo. Não, pai, você tá de Super Saiyajin. Pensa, pai, é tipo assim, acima do 4. É, mas eu ainda não tenho o 3 nem o 4. Bom, agora você pode mostrar pro Goku que você tem uma transformação que ele não tem. Mas pera, você pediu para as esferas do dragão. É, mas você fala que você treinou. Não, mas eu não treinei. Isso não é maldição, rapaz, o Saiyajin. Você tem certeza que você vai demitir esse Goku? Se liga. Espera, o que que você fez, Vegeta? Eu treinei, né? Mentirada. Treinei. Nesse tempo que eu fui no rodar o mundo? É que ele foi na sala do tempo 2, que daí cada 10 anos lá se passa um minuto aqui. É, eu fui na sala do tempo V2. Sala do tempo V2? É mais forte ainda. Ah, não, eu quero muito nela, Não, mas é que só os escolhidos podem. Por que só os escolhidos? Gostou? Gostei, eu quero o Super Saiyajin 5 também. Vai, elogia. Oh, Vegeta, você tá muito forte. Tá até mais forte que eu, parece. Será que ele aguenta o soco meu? Ah. Errou. Ele nem sente nada, moça. E você aguenta o soco meu? Ô, Goku. Pera, ai. Goku. Ai, o quê? É, eu recebi uma mensagem aqui, né? Uma mensagem? O celular tá quente hoje, né, de mensagem. O que aconteceu? Tá docinho, né? Bom, parece que no grupo aqui do Kami-sama aqui, né? No grupo do Kami? É, parece que ele falou uma coisa que você fez. O que eu fiz? Você usou uma substância do universo 8, parece? Pra conseguir, conseguir crescer essa cauda de volta? O quê? Mas a gente... E aí um deus da destruição tá meio que bravo com você. Um deus da destruição? Aham. Você usou pra crescer essa cauda? É, eu pedi pro meu amigo, Zenô. Cuidado com isso aí, Goku! Não é zoeira, cuidado com isso aí, é certo, vai. Por favor, não me acerta. Você vai perder a cauda, não é zoeira? Não me acerta, Vegeta. Ó, então um tal de Deus da São Bosco tá muito bravo com você, porque parece que era dele essa substância. Ah, não, eu tinha falado pro senhor Zenô, não falar pra ninguém. E ele usa meio que pra ilustrar a armadura dele. Eu achei que ele ia pra crescer cabelo, já é que... Ai, não é possível uma coisa dessas. O que será que ele quer com a gente, hein? É esse cara? É o Bosco! Ó, desculpa, a gente pode conseguir essa substância de novo. É só pedir pra ser dragão, senhor Bosco. Vocês pegaram minha substância de crescer cabelo. Mas você nem tem cabelo! É porque eu estava fazendo o tratamento pra crescer cabelo. Ih, olha lá, esse cara é xarope. Moscou já era. Eu vou acabar com esse universo! Ele é forte! Ah, tá legal, é uma luta! Não seria forte pra caramba. Por que vem? Pai, você deu um golpe nele e você tirou tudo isso? Porque você é o mais calvo. Ih, Goku, eu acho que você vai ser derrotado, então você tem que... Não vou não! Ele tá focando! Eu acho que você vai ter que pedir ajuda pra alguém, vai, Goku! Vai, pede ajuda pra mim. Ai, tá legal, Vegeta. Pode me ajudar? Ai. Meu pai com osso na mão. Ajuda. Não se preocupa. A família Brief vai acabar com ele. Calma. Super Saiyajin grande. Super Saiyajin grande? Que tá mostrada. Ó o osso. Você tá forte, hein? Vou ter que comer o semente dos deuses. Ai. Recuperar energia. Calma. Vai, pai, dá o gol final nele. Calma. Dá um Galick Gun no final dele. Calma. Ele resistiu meio Kamehameha. Final Flash. Eu ia destruir ele. Ainda não acabou, Vegeta. Tá lá em cima ainda. Final Flash! Não consigo... Agora sim. Não, ele desviou, não! Ele é forte, hein? Claro que é forte, esse cara é muito resistente, esse Moscou. Vai, pai, usa algum poder! Vai, Vegeta! Super Saiyajin 5! Ele não vai cair! Não é possível. Ele tá moscando lá, pera. Então toma essa... Toma! Espera, o seu filho derrotou, Vegeta? Eu derrotei! Será? Eu derrotei. Agora, vamos fazer ele subir agora, né? Usa o Hakai do Goku, vai. Usa o quê? O Hakai? Tá bom, pera aí. Hakai! Acaba com esse mosco! Não tá saindo o Hakai, por que não tá indo? Pera aí. Aí, boa! Aí, viu? Aí, foi.
É que eu tô com talento. O meu tem que treinar mais, Kakaroto, para chegar no meu nível. É verdade, não é? Você treinou tanto, Vegeta, que chegou e me superou tão pouco tempo. Eu preciso treinar um pouco mais. É, você tem que ser muito amigo do Kami-sama pra ele te liberar a Sala do Tempo 2. Se tu for falar com ele, tá? Ele vai falar que não existe, isso é bobeira nossa, tá? Então eu tenho que insistir muito com ele. É. Tá legal, pode deixar. Sala do Tempo 2, aí vou eu! Ele realmente acha. É, você não vai ficar bravo comigo por causa disso, né? Claro que eu fiquei! Ah, pai, mas você tem mais poderes Goku, finalmente? Castigo! Bye, bye! Castiguinho, e dá o celular! Posso ser o teu Super Saiyajin 5 próxima vez? Não! Ah, tá bom. Ah, mas me mandaram mensagem de novo, é pra dar celular? Dá o celular! Ah, tá bom, ai, ai. E não quero ouvir um pio, hein? Psiu! Não é pio! Volta aqui, engraçadinho! Vovô, ele quer me bater, vovô! Volta aqui, engraçadinho!